passar na borboleta, na catraca, eu dei o ticket de estudante. Porque todo bêbado que se preza, ele anda com um vale-transporte no bolso. De uma hora para outra, os amigos lhe abandonam na mesa do bar, você tem um valezinho para voltar para casa. É a garantia do retorno. Quando eu dei o ticket de estudante, o cobrador olhou para mim assim e disse: carteira. Eu digo: é agora. Peraí, tenha calma. Não vamos esquentar o cu com rola fina. Ele olhou assim e disse: essa carteira não é sua não. Eu disse: esse ônibus é seu, tá trabalhando por esporte. Quando eu cheguei lá na frente, eu virei pro motorista e disse: motorista, este ônibus vai pra praia. Ele olhou pra mim assim e disse: se você achar um biquíni que dê pra ele. Eu digo: é desse jeito, é bacana, vão me comer vivo. Quando eu levo duas porradas dessas no mesmo canto, eu gosto de me vingar. Aí eu olhei assim, dentro do coletivo, tinha uma mulher com a bunda daquela criada em cativeiro. Eu digo: é aqui. Aí eu colei, né? Só naquele balancinho do coletivo lá. Só ralando a cabeça do Zé Disseu. Aí ela, pra esquerda, e um bora. Pra direita, e eu na perseguição. Rezando pra chegar numa parada, pra dar aquela freada, faz... De repente a mulher virou pra mim e disse: o senhor não tem vergonha não? Eu digo: mas menina, a senhora pede e vem botar culpa nos outros. Quando eu cheguei em casa, eu fui apanhar o elevador. Pense no elevador com um palmo de diferença do piso. Aquilo pra gente que bebe é veneno. Rapaz, eu levei uma topada e o dedão ficou batendo continência assim. Na topada que eu dei, entrei no elevador, acertei o cotovelo no peito de uma mulher que estava dentro do elevador. Eu disse: madame, se o seu coração for tão macio como o seu peito, a senhora vai me perdoar. A mulher olhou para mim e disse: se seu pau for tão duro como o seu cotovelo, eu moro no 508. Aí ela bateu pesado. Quando o elevador chegou no terceiro andar, entrou um casal elegantíssimo. Involuntariamente, eu soltei uma flautulência, conhecido popularmente como peido. Porque quando você bebe demais, você perde a coordenação motora. E o primeiro músculo que você para de comandar é o do cartel. Por isso que tem aquele provérbio que cu de bebo não tem dono. Quando o casal entrou no elevador, eu aqui só na minha soltei o peido Kofi Annan. Kofi Annan é o presidente da ONU. Só ele tem o poder de desmanchar uma reunião da ONU. Esse peito também tem. Aliás, esse peito desmancha reunião de testemunha de Jeová. É aquele peito que vem na frente avisando que atrás vem um comboio de bosta. Eu olhei pro casal dentro do elevador e liberei o animal. Ele é mais ou menos assim, ó. O cidadão bateu no meu ombro e disse: amigo, o senhor peidou na frente da minha esposa. Eu disse: rapaz, desculpa, eu não sabia que era a vez dela. O cara disse: o amigo não segura um peido, não? Eu disse: eu não, o senhor segura? Ele disse: segura. Eu disse: então segura esse outro. Quando pode bater papo que não paga na minha. É o show de graça. É da Líder, é oferecido pela Líder. Quando o elevador chegou no terceiro andar, entrou um casal elegantíssimo. Involuntariamente, eu soltei a flatulência. Quando o elevador chegou no oitavo andar, eu olhei para o casal em completo estado de amarelidão. Aí liberei o Moto Honda. O peido Moto Honda é espetacular. Você acaba de soltá-lo, você jura que deu a luz a uma criança com 4,8 kg. A boca do carretel fica pegando fogo, mas vale a pena. Emagrece 1 kg. Eu olhei para o casal e liberei o Moto Honda. Ele é mais ou menos assim, ó. O cidadão bateu no meu ombro e disse: amigo, não desligue não, deixa eu dar uma voltinha. Quando o elevador chegou na cobertura, modesta parte, eu apertei a campainha, dindom. Adivinha quem abriu? Lúcio. Lúcifer. O Satanás vestido de saia. A minha sogra. A minha sogra olhou para mim assim e disse: o senhor já foi beber? Eu disse: fui bebê, fui menino, fui adolescente, fui rapaz, fui homem, fui tudo isso. Ou a senhora pensa que eu nasci desse tamanho? Ela disse: o senhor não disse que não ia beber mais? Eu disse: nem menos. Bebi o mesmo tanto de todo dia.
Eu disse, minha sogra, no dia que a senhora morrer, eu vou enterrar a senhora assim, de cabeça para baixo. E se a senhora inventar de sair do caixão e começar a cavar, vai parar no inferno. A velha virou para mim e disse, é bem capaz de, no meu enterro, o senhor cuspir no meu caixão. Eu disse, não se preocupe não, que essa fila aí eu não vou enfrentar não. Quando eu cheguei na suíte, a minha mulher olhou para mim, fez mesmo assim, ó. Eu disse, que merda é essa? É mal de Parkinson, é? Ela disse, você não me procura mais. Eu disse, você não se esconde. Ela disse, você está me maltratando muito. Eu digo, eu maltratando você? Você está reclamando de bucho cheio. Porque o meu amor por você é igual ao de Roberto Carlos por Maria Rita. Ela disse, pois prove. Eu disse, pois morra. Não morre, infeliz. Como é que eu vou provar? Nunca. É um negócio esquisito. É, mulher tem esse negócio esquisito. Eu disse, minha filha, vamos passar um fim de semana na fazenda do Dr. Paulo. A minha mulher virou para mim e disse, só vou se levar a mamãe. Eu digo, epa, é um fim de semana, não é uma tortura. Ela disse, só vou com mamãe. Eu digo, leva. Chegamos na fazenda do Dr. Paulo, uma hora da madrugada, da sexta para o sábado, deu aquele apagão. Pense numa escuridão. A minha sogra levantou do quarto dela, a velha com a vela na mão e a vela acesa na mão da velha. A cena era mais ou menos essa, ó. Eu abri a porta e disse, diga, dona Luzia. Ela disse, passou um vulto aqui. Eu disse, como é, minha sogra? Passou um vulto aqui. Eu digo, minha sogra vai dormir. Uma hora da madrugada, faltando energia, a senhora fica contando vulto. Vai dormir, rapaz, a senhora está me atrapalhando. Eu ia dar na cara do Osama Bin Laden agora. Ela disse, Osama Bin Laden está dentro do seu quarto. Eu disse, não, é o apelido que eu botei no bichinho da sua filha. Porque é barbudinho, vive escondido e todo mundo quer meter o pau. Ela disse, o senhor não vai tomar uma providência? Eu disse, vai dormir, Satanás. Ela disse, eu vou esperar o vulto voltar, que eu sou muito mulher. Eu disse, eu sei, a senhora já matou um, ficou viúva. A minha sogra se agachou no corredor do quarto. Quando o vulto ia voltando, era um funcionário da fazenda de Dr. Paulo. A minha sogra agachada naquela escuridão. Quando o rapaz ia passando, ela agarrou os ovos do rapaz. Quem é você, miserável? O cara parou assim, ó. E nada do rapaz falar nada. Aí a velha deu mais um aperto. Ela imprensou tantos ovos desse rapaz que a clara já estava saindo no meio dos dedos. E nada dele dizer nada. Aí ela deu aquela tossida de piedade. Ela torceu os olhos do rapaz e disse, fale seu nome, infeliz. O cara disse, é Severino, o mudinho. Agora o mudo falou, fala, vai vir lá de dentro, vai lá. Pessoal, toda a capital brasileira tem sua particularidade. Todas. Por exemplo, quer morrer? Vá para João Pessoa. Pense no lugar sossegado, João Pessoa. João Pessoa é tão tranquilo que cabaré fecha de 7 horas da noite, acredita? Que as raparigas vão tudo para missa. A missa. Último vestibular realizado na Paraíba, as questões eram assim, ó, como é atrasado. Ó. O Brasil foi descoberto por Pedro Álvares Cabral. As opções Breu, Brau, Bril, Brau. A América foi descoberta por Cristóvão Có. As opções Picanha, Lombo, Alcatra, Patinho, Xandidê. Caiu uma questão assim, complete a célebre frase, a união faz, teve um cara que botou açúcar. É, atrasada, Paraíba é atrasada. Teresina, capital do Piauí. Eu descobri que o cara quando morre vai pro inferno, faz estágio em Teresina. Só para se adaptar com a temperatura. Pense no lugar quente. O Piauí é o único estado brasileiro que tem 4 estações bem definidas. É verão, quentura, calor e mormaço. Terminei o show em Teresina e o doutor disse, vamos conhecer minha fazenda? Eu digo, bora.
Ele foi entrando e disse: aqui eu só crio galinha, e eu atrás dele mesmo assim. Isso aqui eu crio pato, e eu lá só. Ele disse: rapaz, tá andando assim por quê? Eu disse: pegando carona na sombra dos coqueiros. De repente eu parei debaixo do coqueiro, escutei um barulho esquisito, fazia... Eu digo: rapaz, que diabo é isso? Ele disse: não, é água do coco fervendo. É quente. São Paulo. São Paulo é a única capital do Brasil que você vê o ar que respira. Única cidade brasileira que o marido vai trabalhar de manhã, vira para a mulher e diz: que cor está o tempo? Ela olha assim, de cinza grafite. Aí ele vai. Rio de Janeiro. O povo carioca também tem sua particularidade. É o povo que sabe receber melhor no Brasil. São atenciosíssimos. Você chega no aeroporto do Galeão, o carioca leva sua mala, leva celular, leva relógio. Tem uns que levam até o tênis da gente. Ele não quer ver você carregando peso. Manaus. Cheguei hoje de Manaus. Entre no restaurante Manaus e tente comer um peixe. O garçom oferece logo: pirarucu, pacu, tucunaré, cuyu-cuyu, aracu, curimatã, baiacu, o povo para gostar de peixe. Não, eles são loucos por peixe, eles adoram peixe. Peço suco no restaurante de Manaus, o garçom oferece 3, bacuri, tucumã e cupuaçu. Ou tem um cu no meio, na ponta ou no fim. Outro dia um amigo meu chegou no restaurante em Manaus, abriu o cardápio, tava lá: sugestão do chefe, hipoglóis. Ele disse: garçom, vem cá, vocês estão comendo agora aqui pomada, é? Porque hipoglóis é pomada, não é não? O garçom disse: não, doutor, é que o nome desse prato aí era muito forte, aí nós resolvemos mudar para hipoglóis. Mas na verdade isso aí é pacu assado. Pacu assado melhor do que hipoglóis, não existe não, né? É a criatividade do amazonês. Cuiabá. Cuiabá, a particularidade está no nome. Cuiabá é uma palavra tupi-guarani que, traduzindo ao pé da letra, quer dizer o seguinte: Iabá quer dizer do mundo, e cu é cu mesmo. Quer dizer, cu do mundo, Cuiabá, ali é longe. Eu tenho um amigo meu que morreu em Cuiabá, eu já tentei contato com ele no Centro Espírita de Mesa Branca. O espírito baixo, eu digo: meu irmão, vem a Fortaleza. Ele diz: vou não, é longe demais. Nem espírito vem. Recife, você pediu. Recife também tem sua particularidade. 2 anos da minha vida eu morei em Olinda, patrimônio histórico da humanidade. Quando eu morava em Olinda, o maior sonho da minha vida era namorar uma moça de Boa Viagem. É a zona sul do Recife. Na época eu tinha um Uno Mille. Que, aliás, Uno Mille não é carro, é um pelo menos. Pelo menos não ando de Uno. Aí você sai de Olinda para Boa Viagem, tem uma coisa que só tem em Recife. Você pega a H-Menon Magalhães, aí tem aquele canal de merda viva e vai lhe acompanhando até Boa Viagem. Eu abri o vidro do Uno porque Uno com ar-condicionado não é um opcional, é uma dúvida. Ou você anda ou liga o ar. Não tem como usar os dois simultaneamente. Aquele bafo do canal batendo na sua cara, aquele empreguinho no cabelo, as meias, o sapato, o hálito. Quando eu chegava na casa da moça em Boa Viagem, eu dizia: boa noite. Ela dizia: você cagou? Eu dizia: como é, menino? Ela disse: pronto, cagou de novo. É uma coisa que só tem em Recife. Fortaleza. Fortaleza também tem sua particularidade, aliás tinha, era o Cabaré da Leila. O Cabaré da Leila fechou em 98, mas foi uma das maiores universidades do Ceará. Ali era uma faculdade de infectologia. Ali você aprendia o que era estafilococcus, gonococcus, streptococcus, cocos aeróbicos, germes gram-positivo, gram-negativo, bacilo de Ducrei. Lembro-me de um amigo que esteve um dia no Cabaré da Leila, passou o dedo debaixo da saia da rapariga, botou no olho e cegou. Ali foi catarata de terceiro grau. E o meu amigo Bira era freguês do Cabaré da Leila de caderneta. Freguês de caderneta. Você sabe lá o que é o cara com uma macaquinha fiado? Rapaz, nem acreditar pensou nisso. Aliás, já devia ter pensado, até pelo formato do bicho que é assim, né?
É só passar o cartão, digitar o código e correr pro abraço. Já pensou no Priquito com leitura de código de barra? É tecnologia de ponta, meu amigo. Nesse dia você chega em Fortaleza, pega uma rapariga na beira-mar, chega no motel, ela abre as pernas e diz, passa o cartão. Aí o cara passa, cai na conta, Priquito online. Online, é. Aí um dia o Pira chegou no cabaré da Leda. Rapaz, eu vou apagar essa merda, sabia? Vou apagar, eu apago. Apagar essa bola. Pra matar o Satanás. Mas você sabia que é melhor fumar do que dar o boga? É porque você fumando, você só mancha o pulmão. E dando um cu, você mancha o nome da família todinho. É uma realidade. Mas um dia... É uma verdade verdadeira, tem que ser dito. Rapaz, o Pira é fenomenal, o Pira é fenomenal. Mas galera... Rapaz, o Pira, meu amigo, é extraordinário. Outro dia eu disse, Pira, vamos botar a sociedade. Ele disse, vamos. Ele disse, vamos botar o quê? Eu disse, Pira, vamos botar um cabaré. É o maior ramo de negócio do mundo. Que você come o estoque e volta pra prateleira pra vender de novo. É. Pira disse, vamos botar o cabaré. Eu disse, bora. Agora, a rapariga que trabalhar pra gente vai ganhar 25 mil de salário por mês. Cada homem que ela arranjar ganha mais 1.000 de gratificação. Vai andar de pajeiro com motorista e segurança. Você vai entrar na sociedade, Bira diz, vou. Eu disse, vai entrar com o quê? Bira disse, eu vou ser puta. É, com um salário desse, meu amigo, tem condição não. Muito obrigado. Pense numa camisa. Isso aqui foi um amigo meu que mandou pra mim do Iraque. Pertenceu um homem bomba. Aí ele explodiu só dos ovos pra baixo e escapou a camisa, olha. Mas galera, vocês sabem o que é punk? Punk é aqueles doidos que pintam o cabelo desse lado de amarelo, aqui no meio lilás, desse lado verde limão, aqui no canto azul anil. Quanto mais colorida a cabeça, mais punk o cara é. Outro dia em Fortaleza, o punk entrou no coletivo, deu de cara com meu amigo Bira, altamente embriagado. Pira ficou encarando o punk, mesmo assim, dentro do coletivo, ó. De repente, o punk levantou e disse, tá olhando o quê, cara? Tá olhando o quê, doido? Tá doido, doido? Qual é, bicho? Tu tá me encarando, cara. Tu nunca fez uma loucura na tua vida, cara? Bira disse, pra falar a verdade, meu filho, quando eu tinha sua idade, eu fiz uma loucura grande. Eu comi o cu de um arara e eu acho que você é meu menino. Mas, pessoal, vou dar uma saída aí, 2 minutos. Aí o Espanta vai vir pra fazer a segunda parte, que é melhor do que essa, que eu garanto. Eu tô embriagado, né? Muito obrigado. Mas antes de eu sair, eu vou contar mais um do meu amigo Bira. Bira, todo dia que ele sonha, ele joga no jogo do bicho. É ele sonhar e joga. Semana passada ele chegou na minha casa apavorado e disse, Pudim! Pudim! Eu disse, o que é, Bira? Ele disse, rapaz, eu sonhei a noite todinha com um jumento fazendo amor comigo. O que é que eu jogo? Eu disse, joga o cu fora. Joga o cu fora porque não presta mais não. É 2 minutos aí. Eita, porra, gente, agora no personagem do Espanta, muita gente pergunta por que Espanta. Não precisa de explicação porque a minha própria beleza natural já diz tudo. Ela causa espanto à primeira vista. E essa coisa da beleza mais a carreira artística provoca o assédio. É uma coisa natural. Beleza, carreira artística, assédio. A prova disso é que outro dia eu estava na praça de alimentação do Shopping Guatemi. Eu só de short. Eu vou dar uma pequena amostra, eu queria que as mulheres se comportassem para não terem problema com a segurança da feira, hein? Mas a imagem que as senhoras vão ver é muito forte. Presta atenção que eu só mostro uma vez. Pense numa perna. Não tem nada a ver. Aliás, isso aqui não é uma perna, é um ponto de equilíbrio. Se as senhoras observarem direito, vão ver que a minha perna não tem batata, ela tem quiabo. E se divide em 3 partes, é canela, joelho e canela de novo. Esse negócio de coxa eu nunca usei.
E eu tava lá na praça de alimentação do shopping, a dona olhando, eu cheguei junto, eu disse, minha filha tá olhando demais para minhas pernas. Algum problema? Ela disse, espanta, as suas pernas é diferente da dos outros homens. Eu fiquei todo beijo, né? Eu disse, por quê? Ela disse, a carne é por dentro do osso. É coisa de rapariga pura. Outro dia eu caminhando na praia de Iracema, fazendo meu teste de Cooper, pra ficar com o Cooper feito, né? O Cooper feito. São cacofonias da língua portuguesa. Quanto mais você explica, pior fica. Eu lá caminhando só de tanga, é o novo tanga. A dona olhando, eu parei, eu disse, minha filha tá olhando demais. Por quê? Ela disse, é curiosidade. Eu disse, qual é a curiosidade? Ela disse, eu queria saber se quando estava secando doía muito. É negócio de quenga. Quando eu cheguei no final da praia de Iracema, outra dona olhando para mim, eu disse, minha filha está olhando demais. Ela disse, se eu tivesse com dor de cabeça, passava na hora. Eu disse, por quê? Ela disse, a sua bunda parece duas bambinhas de AS. Aí, muita sacanagem. Mas o artista está sujeito a isso, está sujeito. Agora, fazer um show de humor sem falar de Nordeste é impossível. Porque é do Nordeste que saem os maiores humoristas do Brasil e a grande fatia sai do Ceará. Aqueles que não saem do Ceará fazem como eu, que saí do Rio Grande do Norte em 1991. Lá eu plantei meu trabalho e foi de lá que eu cheguei na escolinha do Chico Anísio. E mais recentemente ganhei o primeiro lugar no Festival de Piada do Show do Tom. Quem foi que viu aqui? Valendo um Vector. Olha, lá vai embora 6 carros. Mas, antigamente, nossas famílias nordestinas saía do interior para a capital para tentar a vida. Aqui não dava certo, a gente ia para onde? Rio e São Paulo. Sempre foi assim até o dia de hoje. E uma dessas famílias saiu do interior do Ceará, chegou em Fortaleza, levaram a criação de pato. Olha que ideia! E para Fortaleza ficar rico vendendo pato. Só na cabeça do bosta do matuto que passa um negócio desse, né? Na segunda semana a coisa começou a ficar afro-brasileira. Porque no Brasil agora não é permitido você dizer que a coisa ficou preta. Que é discriminação racial, né? É um termo politicamente incorreto. Aliás, o PT criou tudo... Peraí, eu disse. O PT criou tudo que não presta. Criou o Zé Disseu, o Genuíno, né? O Severino Cavalcante e a discriminação racial. Tudo foi o PT que criou. Por exemplo, 10% das vagas da universidade agora é para negro. Olha que sacanagem. Aí o negão estuda, passa na faculdade, chega lá dentro, o cara bate nas costas dele e diz, eita, negão, entrou nos 10%, hein? É. Não existe discriminação no Brasil. Eu tenho um amigo meu, Moacir, ele é louco por mulher negra. Ele disse, espanta, tive na Bahia, peguei uma mulher tão preta, que pra eu acertar o cu dela eu tive que riscar com o giz, assim. Aí, eu digo, rapaz, não existe um negócio desse, não. Eu digo, Moacir, você vai preso. Mas, na segunda semana a família começou a ficar aperreada, a mãe vira pro menino mais novo e diz, Júnior, vai vender esse pato. Vai vender esse pato e traga um pacote de arroz, um de feijão, um de farinha, se der. Aí o menino sai na aldeota para vender o pato, bairro mais chique de Fortaleza. Chegou numa mansão na aldeota, o menino bateu na porta. Sou de casa, sou de casa. Foi entrando, foi bater na suíte. Chegou na suíte, tava a dona da casa fazendo amor. Agora imagine o senhor transando. O menino bater nas suas costas e dizer, meu senhor, me compra esse pato. É pro cara broxar pro resto da vida, né? O cara virou pra mulher e disse, que merda de menino é esse vendendo pato aqui dentro do quarto? A mulher disse, eu não sei. O certo, a empregada deixou a porta aberta, o menino entrou. O menino vai vender esse pato no inferno. O menino disse, minha senhora, me compra esse pato. A mulher disse, eu não quero pato não, menino, sabe o quê? Aí buzina o carro lá fora. A mulher pulou da cama e disse, pronto, meu marido. O cara pula do outro lado e disse, eu não vou morrer aqui de graça, não. Dê um jeito de me esconder. A mulher disse, vai pra dentro do guarda-roupa. Meu marido é lesado, ele nunca abre o guarda-roupa. Aí vai pra dentro do guarda-roupa o homem, o menino e o pato. 22h, o menino cutuca a perna desse homem dentro do guarda-roupa. Minha senhora, que hora é essa? O cara disse, é 22h, 10. O menino disse, está na hora do senhor comprar o pato. O cara disse, eu não quero comprar merda de pato, não. O menino disse, compra que é melhor. Se não, eu grito.
O cara disse, não grito. Quanto é o pato? Isso é 100 reais. O cara diz, ladrão. Uma merda de um pato velho, diz, por 100 reais, velho. Me diz, quanto que é melhor? O cara diz, tá certo, eu quero o pato, me dê o pato. O menino vendeu o pato. 11 horas da noite, o menino cutuca o homem, diz, meu senhor, e agora é que hora? O cara diz, é 11. Menino, está na hora do senhor vender o pato. O cara disse, menino, tu quer comprar pato ou quer vender pato? Menino, disse, agora eu quero comprar. Quanto é que você dá no pato? Menino, 10 reais. O cara disse, filho de rapariga. Ladrão. Eu comprei esta merda de 10 horas por 100, agora tu quer me comprar por 10. Menino, disse, venda que é melhor. Senão eu grito. O cara vendeu o pato, ficou a noite toda esse menino comprando pato, vendendo pato. 6 horas da manhã, a mulher abriu o guarda-roupa e disse, sai todos os três daqui na carreira que meu marido foi na padaria comprar pão e volta já. Aí sai correndo no meio da rua o homem, o menino e o pato. Chega em casa, o menino diz, ah, mãe, o pato. A mãe disse, meu filho, a noite todinha na rua você não vendeu o pato. Ele diz, nem. Mas comprei de volta. E apurei, ó, mãe, 500. A mãe disse, tá errado. Uma pessoa não pode passar a noite na rua vendendo um pato, apurar 500 reais e voltar pra casa com o pato. Você vai pra missa se confessar. E leva o pato pra vender. Chega na missa das 7, o padre entra no confessionário, a mãe disse, você é o primeiro, vai logo. O menino se ajoelha no confessionário. E seu padre... Seu padre me compra esse pato. O padre pulou do confessionário e disse, vai vender pato nos quintos dos infernos, miserável. Eu passei a noite dentro do guarda-roupa com o padre vendendo pato. Você vem vender para aqui, vai. Vai vender pato pro diabo do garrega. Mas, gente, falando de Nordeste, lá em Juazeiro do Padre Cício, eu conheci a história de dois velhinhos muito amigos, um com 92 anos, o outro com 90. Os dois se encontraram na rodoviária de Juazeiro e o encontro foi mais ou menos assim, ó. Não é que vai, pai? Eu digo, vou por aqui, hein? Vou por aqui. Porque o matuto do sertão do Juazeiro, ele tem uma coceira no ovo que é eterna. Você fica 10 minutos na rodoviária de Juazeiro, pode prestar atenção que os homens é tudo assim, ó. Parece um chato municipal. E os dois velhinhos conversando, compadre, vou lhe dizer uma coisa, viu? Eu tô com 92 anos e já tá com uns 30 anos que eu não vejo uma mulher nua. O outro compadre, muito sabido, chama, quer ver mulher nua? Vai pra Tambaba. Tambaba, compadre, é uma praia que tem na Paraíba, que o povo anda tudo nu. Lá, compadre, vai ver mulher nua o dia todinho. É uma praia de nudismo. Já saiu então na televisão. É deixar bom e é. Ah, pois eu vou pra lá mesmo. No dia seguinte, o velho pegou o ônibus de Juazeiro direto pra Tambaba. Chegou lá, fez a ficha dele na praia e já entrou nuzinho. Disse, eita, praia de Lucifer. Oh, coisa bonita. Aí vinha uma gaúcha caminhando de frente pro velho, porque com todo respeito, minha gente, mas o priquito da mulher gaúcha tem uma testa tão grande que merecia ter um cérebro atrás. Quando o velho viu aquele priquito carregando aquela moça na direção dele, ele armou a macaca. Quando o velho armou a macaca, a gaúcha parou e disse, o senhor está me chamando? O velho disse, não, senhora. Chamei de uma senhora. Ela disse, chamou. Passou por mim aqui, ficou durinho, está chamando. O velho disse, ah, bom, é. Ah, pois, eu estou chamando. A gaúcha disse, vamos lá para as dunas. Chegou lá nas dunas, a gaúcha deu uma surra de priquito maior do mundo neste velho. Quando terminou, o velho saiu de dentro das dunas, feliz da vida, cheio da praia do Satanás. Eu não vou me embora daqui mais nunca na minha vida. Aí, eu passando perto do negão do 1,90 m, o velho soltou um peido. O negão disse, ei, bacana, o senhor está me chamando? O senhor me chamou? O velho disse, não, senhor. Também não, senhor. O negão disse, chamou. Chamou, que eu escutei. Passou por mim aqui, buzinou, tá chamando. O velho disse, daí agora deu no ar. Viu? E é assim, é.
Ah, pois, eu tô chamando, né? Vamos lá pra duna, né? O negão desse já sabe o caminho, hein? Chegou lá nas dunas, o negão deu uma surra de madeira maior do mundo nesse velho. Quando terminou, o velho saiu de dentro das dunas, todo assado. Chama, eu vou embora dessa merda. Pra eu ficar com um bicho duro é uma vez por mês. E pra pegar é de 5, 5 minutos. Vai pro inferno, velho. Mas, fazer um show de humor sem falar de viado é impossível, né? Porque o viado é o objeto de surpresa. Você nunca pode prever do que o baitola é capaz. A prova disso é que a bicha chegou pra outra e disse: aí, meu marinho, tem visto a Bete Cabete? Viado adora o nome composto, né? A Bete Cabete. Aí disse: não, não vi mais aquela bicha não, que ela ficou riquíssima. Tudo que tem três letras, o viado adora. A roupa da bicha tem um Y, um S e um L. É Yves Saint Laurent. O carro do viado, BMW. Tudo que tem três letras, aquele viado adora. A bicha adquiriu agora, sabe o quê? Um DDD, um DVD. Mano, a bicha tá tão metida que ela não tinha mais o que adquirir, ela adquiriu agora um tal de HIV. Viado é, adora derrubar o outro, né? Um avião partindo de Portugal para o Brasil, ele dura em média a viagem 8 horas e meia. É nessa faixa. E um avião partiu de Portugal para o Brasil. Dentro deste avião vinha um paneleiro, que lá em Lisboa o viado se chama paneleiro. Aliás, recentemente eu fiz 3 shows em Portugal. Graças a Deus, foi muito bem. E aí o avião sobrevoando o Oceano Atlântico, o viado dá uma crise nele para queimar o aro. O viado vira pro passageiro dentro do avião e disse: aí, e aí, vamos fazer um amorzinho? O cara disse: tu é doido, baitola. Tem gente acordado no avião, rapaz. Chegar no Brasil a gente vai preso. O viado disse: tá todo mundo dormindo, quer ver? O viado levanta no corredor do avião e disse: alguém me dá um cigarro. Gente, alguém me dá um cigarro. Quem é que me dá um cigarro? Alguém me dá um cigarro. É proibido fumar em avião. O viado senta do lado do passageiro e disse: viu? Tá todo mundo dormindo. O cara disse: organiza aí. Organiza o carretel. Eu vou ser o senhor do seu anel. O viado aqui sentado mesmo, só no truque. Olha o truque do viado, ó. O cidadão pegou a turbulência. Terminou o serviço, os dois se ajeitaram. Tinha um velhinho sentado na outra fileira de poltrona. O velhinho apertou a campainha, chamou a aeromoça. A aeromoça disse: pois não. O velhinho disse: eu estou morrendo de frio. Eu estou morrendo de frio, minha filha. Ela disse: por que o senhor não pediu um cobertor? O velhinho disse: o menino ali pediu um cigarro, comer o cu dele, minha filha. Mas, gente, o viado, ele realmente é surpreendente, né? O viado é muito surpreendente, eu adoro piada do bicho. Aliás, o Piatel imita muito bem, né? Aí, olha, ótimo. Quando o pai descobre que o filho é baitola, geralmente ele quer cortar o mal pela raiz, né? Aí não dá. Não dá pra cortar porque cu é como um menino. Quando toma gosto com uma coisa, pra largar é difícil demais. Quando o pai descobre que o filho é viado, ele chama o filho na sala e diz: ô baitola, fresco imundo, vem cá. A bichinha chega na sala, 15 anos, né, debutantes. Diz: nossa, papai, você nunca foi radical? O pai disse: mas resolvi ser. E eu vou te trancar no quarto, viado, e tu só sai de lá quando for macho. E vai direto pra padaria comprar leite. E ai de você se alguém fizer um ar de riso, que eu lhe arrebento de porrada lá mesmo. Aí tranca o viado no quarto pra ele virar homem de repente. O viado, com medo, pegou um espelho bem grande e ficou ensaiando como é que ia comprar leite feito homem. O viado na frente do espelho faz assim, ó. Me dá um leite. Ai, tá péssimo. Horrível, horrível. Me dá um leite. Ai, tá ótimo. Eu vou repetir só pra garantir.
Me dá um leite. Aí tá ótimo. Papai! Papai, tô homem. Olha, tô homem. O pai abre a porta do quarto, vamos pra padaria. Chega na padaria, o pai dá o dinheiro, o viado se aproxima do balcão. O pai diz: que frescura é essa? Desafinando as cordas vocais. O viado chega no balcão da padaria. Me dá um leite. O rapaz disse: é em saquinho ou em caixinha? O viado disse: essa parte eu não ensaiei. O viado realmente é surpreendente. É por isso que me arranja um alguém aí que eu tô com a goela mesmo. Mas, gente, o cearense é um povo, apesar de não ser cearense, mas eu falo muito do Ceará porque adoro aquela terra. Foi de lá que eu cheguei na escolinha do Chico Anísio e eu devo isso ao Ceará. O cearense, ele é um povo trabalhador. Ele, para trabalhar, não quer conversa. Ele quer trabalhar. E o cearense chegou em São Paulo, tentou um emprego de enfermeiro, garçom. O diabo, não arranjava uma vaga de nada. No último dia que ele já estava desesperado, ele foi no zoológico de São Paulo. Chegou lá, o diretor disse: rapaz, é seu dia de sorte. Porque ontem morreu um leão. E o serviço que tem aqui é você vestir a pele do leão e imitar um leão dentro da jaula. Aqui só vem menino do jardim de infância, é fácil de enganar. Você sabe imitar o leão? O cearense, doido pelo emprego, disse: doutor, quando eu era menino, mamãe olhava para mim e dizia: esse menino ainda vai ser um leão. Esse menino nasceu para ser leão. Esse emprego é meu, doutor. O doutor disse: você começa hoje 2 horas da tarde. 2 horas da tarde, o cearense chegou no zoológico, vestiu a pele de leão, aí ficou dentro da jaula, mesmo assim, ó. Menino, aí chegou 5 ônibus de jardim de infância com aquelas pragas desse tamanho. Porque menino, você sabe, né? Menino é como peixe, você só aguenta o seu. Tem que aguentar o menino dos outros. Aí os meninos, 5, 6 anos, disse: olha, o leão tá com raiva, joga uma pedra nele. E o pobre do cearense lá. O outro menino disse: olha, joga outra. Aí, de repente, o menino dos 7 anos disse: olha, apareceu mais 3 leões lá no fundo da jaula. O pobre do cearense olhou pro fundo da jaula, meu amigo. Parecia um leão com asma. Quando ele viu os 3 leões vindo de lá pra cá, ele fazia assim na grade, ó. Quando os leões chegaram bem pertinho, o cearense se ajoelhou e disse: valei-me, meu padre Cis do Juazeiro. Os 3 leões se ajoelhou e disse: para sempre seja louvado. Pense em 4 cearenses morrendo de fome na mesma jaula. Opa, chegou aqui a água, né? Itambaba. Qual é? Não conheço, não. É, não, é? Olha o gordinho, só de longe olhando. Conta aquela que você era bem pobrezinho, de repente ficou rico. E seu pai me ajudou. É, lembra daquele assalto do Banco Central de Fortaleza? Foi ele que cavou o buraco. É. Mas, gente, olha que coisa linda, criança. Eu adoro criança, mas não existe mais criança inocente depois que inventaram a internet. Outro dia eu cheguei na casa do meu irmão, meu sobrinho de 7 anos, fumando. 7 anos, o cara fumando. Eu disse: onde tá fumando? Desde quando? Ele disse: desde o dia que eu tive minha primeira relação sexual. Eu disse: quando foi isso? Ele disse: eu não me lembro, não, que eu tava bêbado com sua porra. Ei, não tem condição, um negócio desse. Não existe mais. Não tem mais menino no centro. A garotinha de 7 anos sumiu de casa, a mãe ficou louca procurando dentro do sítio. Aí, quando achou, disse: Terezinha, minha filha, você tava onde? Ela disse: eu tava com o Betinho brincando de doutor. A mãe ficou louca. Se você tava com o Betinho brincando de médico, eu disse: ah, senhora. Se o que é que ele fez com você, minha filha? Se ele não fez nada, não, que ele era médico do SUS. Ele olhou pra mim e disse que eu não tinha porra nenhuma. E aí?
É, menina, sim. Eu não sei se vocês observaram, a vida inteira do ser humano vai ser assim. Deus dá a farinha e o diabo carrega o saco. Em Fortaleza, na aldeota, eu conheci uma moça muito bonita, inteligente. Não era loura. Ah, se era inteligente, não era loura, né? Ô, besteira. Não, quem inventaram essa história de loura burra, eu sou totalmente contra. Porque as louras que eu conheço são todas ricas, inteligentes e famosas. Quer exemplos? Ana Maria Braga, Hebe, Xuxa, Angélica.